O Senhor deseja um povo dócil, acessível e obediente a seus mandamentos, dispostos a atender ao chamado para a festa do seu reino. Peçamos que Deus nos dê um coração novo e um espírito novo. A palavra de Deus nos transforma e purifica desde o mais íntimo. Ela nos revela que todos são convidados ao banquete do Messias Reis. A resposta, porém, cabe a cada um. Leitura de Ezequiel 36, 23 a 28. Assim fala o Senhor: vou mostrar a santidade do meu grande nome, que profanaste no meio das nações. As nações saberão que eu sou o Senhor, oráculo do Senhor Deus, quando eu manifestar a minha santidade à vista deles, por meio de vós. Eu vos tirarei do meio das nações, vos reunirei de todos os países e vos conduzirei para a vossa terra. Derramarei sobre vós uma água pura e serei purificado. Eu vos purificarei de todas as impurezas de todos os ídolos. Eu vos darei um coração novo e porei um espírito novo dentro de vós. Arrancarei do vosso corpo o coração de pedra e vos darei um coração de carne. Porei o meu espírito dentro de vós. E farei com que siga a minha lei e cuide de observar os meus mandamentos. Habitarei no país que dei a vossos pais. Serei o meu povo e eu serei o vosso Deus. Sereis o meu povo e eu serei o vosso Deus. Palavra do Senhor. Salmo responsorial 50, 51. Eu hei de derramar sobre vós uma água pura, e de vossa imundícia serei purificados. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não afastei de vossa face, nem retirei de mim o vosso Santo Espírito. Dai-me de novo a alegria de ser salvo. E confirmai-me com um espírito generoso. Ensinarei vosso caminho aos pecadores. E para vós se voltarão os transviados. Pois não são de vosso agrado o sacrifício. E se oferta o holocausto, rejeitai. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não despreze um coração arrependido. Evangelho de Mateus 22, de 1 a 14. Aleluia, aleluia, aleluia. Oxalá ouvisse hoje a sua voz. Não feche os corações como em Meriba. Naquele tempo, Jesus voltou a falar em parábolas aos sumos sacerdotes e aos anciãos do povo, dizendo: o reino do céu é como a história do rei que preparou a festa de casamento dos seus filhos e mandou seus empregados para chamar os convidados para a festa, mas estes não quiseram vir. O rei mandou outros empregados, dizendo: dizei aos convidados: já preparei o banquete, os bois e os animais cevados já foram abatidos e tudo está pronto. Vinde para a festa. Mas os convidados não deram a menor atenção. Um foi para o seu campo, outro para seus negócios, outro agarraram os empregados, bateram nele e os mataram. O rei ficou indignado e mandou suas tropas para matar aqueles assassinos e incendiar a cidade deles. Em seguida, o rei disse aos empregados: a festa de casamento está pronta, mas os convidados não foram dignos dela. Portanto, ide até as encruzilhadas dos caminhos e convidai para a festa todos os que encontrares. Então os empregados saíram pelo caminho e reuniram todos que encontraram, maus e bons, e a sala da festa ficou cheia de convidados. Quando o rei entrou para ver os convidados, observou ali um homem que não estava usando traje de festas e perguntou-lhe: amigo, como entraste aqui sem um traje de festa? Mas o homem nada respondeu. Então o rei disse aos que o serviam: amarrai os pés e as mãos desse homem e jogai fora na escuridão. Ali haverá choro e ranger de dentes, porque muitos são chamados e poucos são escolhidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados. Contemplaremos a vida de nosso Senhor Jesus Cristo nos mistérios luminosos. Pensemos em Jesus Cristo. Mistérios luminosos, mistério da luz.
A humildade, milagres e o eterno amor. Primeiro mistério, o batismo de Jesus. Contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Com atitude humilde, ele nos mostra o caminho inicial da salvação. Aceitação de Deus como nosso único Senhor. Cristo é a luz do mundo. Luz é um atributo da divindade. Esta era a luz verdadeira que, vindo ao mundo, todos ilumina. Quem me segue, disse Jesus, terá a luz da vida. Nós, cristãos, somos filhos da luz. A luz de Cristo é levada a todo mundo pelos seus discípulos. Batismo de Jesus, enquanto Cristo desce a água do Rio Jordão, como inocente se faz pecado por nós. O céu se abre e a voz do Pai proclama o Filho amado, ao mesmo tempo que o Espírito investe na missão que o esperava. Segundo mistério, a auto-revelação de Jesus nas bodas de Caná. Contemplamos sua auto-revelação nas bodas de Caná, quando transformou água em vinho, atendendo o pedido de Nossa Senhora. Jesus inicia seu caminho em direção à salvação dos homens, fazendo seu primeiro milagre. A auto-revelação de Jesus nas bodas de Caná. Mistério da luz é o início dos sinais em Caná. Quando Cristo, transformando água em vinho, abre a fé, o coração do discípulo, a graça, a intervenção de Nossa Senhora, a primeira entre os que creem. Terceiro mistério, o anúncio do Reino de Deus. Contemplamos o anúncio do Reino de Deus com um convite à conversão. Jesus nos convida a nos convertermos plenamente à lei de Deus em busca da felicidade eterna. O anúncio da Boa Nova traz a esperança de um mundo melhor para todos os homens. Jesus anuncia o Reino de Deus como convite à conversão. Mistério da luz é a pregação com a qual Jesus anuncia o advento do Reino de Deus e convida à conversão, perdoando os pecados de quem a ele se dirige com humildade e confiança. Início do mistério da misericórdia que ele prosseguirá exercendo até o fim do mundo, especialmente da reconciliação confiada à sua igreja. Quarto mistério, a transfiguração. Contemplamos a transfiguração de nosso Jesus Cristo. Assim ele mostra aos apóstolos e a todos os seres humanos a sua verdadeira essência divina. Sua luz nos orienta a seguir os caminhos do bem. Transfiguração de Jesus, mistério da luz por excelência. É a transfiguração que, segundo a tradição, se deu no Monte Tabor. A glória da divindade reluz no rosto de Cristo, enquanto o Pai o apresenta aos apóstolos saziados para que o escute e disponha a viver com ele o momento doloroso da paixão, a fim de chegarem com ele à glória da ressurreição e uma vida transfigurada pelo Espírito Santo. Quinto mistério, a instituição da Eucaristia. Contemplamos a instituição da Eucaristia. Jesus nos dá seu próprio corpo e sangue como alimento espiritual para nossas almas. É a entrega total, a maior prova do seu amor por toda a humanidade. Mesmo sabendo que ia ser traído, entregue ao sacrifício, ele nos deu uma amostra suprema de sua divindade. Instituição da Eucaristia. Mistério da luz, enfim, a instituição da Eucaristia, na qual Cristo se faz alimento com seu corpo e seu sangue, sob o sinal do pão e do vinho, testemunhando até o extremo seu amor pela humanidade, por cuja salvação se oferecerá em sacrifício. Divino Jesus, nos oferecemos a oração desse dia, que vamos rezar, meditando nos mistérios da vossa redenção. Concedei por intercessão de Nossa Senhora, Mãe de Deus, Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências dessa santa devoção. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu, pecador, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. Peço a Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Jesus Cristo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que nosso dia seja abençoado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos pela conversão dos pecadores e pela paz do mundo. Oremos pelas almas do purgatório, pelas almas da família.
pelo anjo da guarda de nossa família, de nossas famílias, pela proteção, que tenhamos a proteção de São Miguel, São Gabriel, São Rafael. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.